Você não nasceu para perder. Você nasceu para ser abençoado. Eu não nasci apenas por nascer. Não vim ao mundo só para existir. Eu não sou resultado de uma coincidência ou por acaso do destino. Não faço parte de um projeto falido. Com prazer digo, não sou qualquer um. Não sou errante que caminha ao léu. Tenho destino, caminho pro céu. Quero ouvir vocês agora, bem forte assim, ó. Não vim ao mundo só pra vegetar, nem tão somente pra sobreviver. Sou resultado de um grande projeto, e o arquiteto me fez pra vencer. Nasci pra ser abençoado, eu quero ouvir bem forte. Nasci pra ser abençoado e abençoado. Posso abençoar, aonde eu estender minhas mãos, as bênçãos do Senhor certamente estarão. Eu creio até no impossível, pois o Deus que sirvo tudo pode fazer.